C'est bon, il essaie que je fasse pas les chiens. Moi, tu vois. La pièce de soir. Oui, il a suspect. Uns com 7, outros com XP. Não, como é? Ponham-nos aí de lado, está bem? Ponham-nos, separem-nos. Botaram-nos fora? É. Não, mas ponham aí de lado, que eu depois cheguei para contabilizar tudo no fim. Ah, tira só a parte, não me diz aqueles pequenitos, traz aqueles que estão mesmo. Essas são estas portas, sim? Sim, deixa eu ficar isso. Podes ligar para testar? As máquinas que eu mexo são aquelas que. É, todas as máquinas que eu mexo elas começam todas a funcionar, não é? É. Tens que tomar um bolso? Só pôr, qual era o bolso? É os dois. Sim, bem.